Oi, benzinho. Beleza? Cachorro! Uma semana longe de casa e me aparece bêbado! Calma, amor. Que isso? Dá um beijinho aqui, amor. Ih, beijinho que nada! Você não sabe da nova lei? Cachorro perdido em Araxá vai pro canil. E se em 7 dias ninguém procurar, fica sem dono. Aí a prefeitura pode até doar o animal, viu? Ué, amor, o que eu tenho com isso? O que você tem com isso? Que eu vou te botar numa coleira, seu safado! Pra dentro! Passa! Trate bem o seu cachorro e, se perdê-lo, procure no canil da cidade. Prefeitura de Araxá.